A regra dos 20%, que quase ninguém usa. Se você entrega tudo, você perde o interesse da outra pessoa. Casanova nunca contava tudo. Ele sempre deixava algo no ar. Uma frase incompleta, uma história sem final. E isso fazia a mente da pessoa trabalhar sozinha. Existe uma regra poderosa. Mantenha sempre 20% não dito, porque o cérebro humano é viciado em completar lacunas. Na prática, não conte tudo sobre você de uma vez. Não responda tudo imediatamente. Deixe espaço para a curiosidade crescer. O desejo nasce no que falta. Quer dominar esse tipo de influência invisível? Se inscreve aqui no canal Arquitetos do Poder e mergulha nos vídeos longos.